posso imaginar. Vai, adianta a câmera. O quê? Soltar? É? Eu já soltei, nego, mas tem que fazer o quê? Ah. E aí, galera, tudo bem com vocês? Bom, galera, esperamos que sim. Espero que sim. Ah, é, falou, espero que a gente tá. Fica a gente com essa vez, tudo bem. E aí, galera, tudo bem com vocês? Bom, galera, esperamos que sim, porque que a gente, graças a Deus, está tudo bem. É por isso que estamos aqui para gravar mais um vídeo para vocês. E aí, galera, tudo bem com vocês? Bom, galera, esperamos que sim, porque graças a Deus com a gente está tudo bem. É por isso que estamos aqui para gravar mais um vídeo para vocês. Então, galera, é isso aí, galera. E hoje temos hino novo para vocês. É isso aí, galera. Bom, graças a... Estamos muito gratos. Estamos muito felizes, né? Estamos muito felizes. Estamos muito felizes porque graças a, Papai do Céu está nos abençoando muito, nos dando sabedoria e nos dando... Inteligência não, pô. Bom, estamos muito felizes porque Papai do Céu está nos abençoando, nos dando sabedoria, ainda dando ideia, galera, para compor hinos. Não é fácil, mas também não é difícil. E com ele ajudando, se torna fácil demais. Bom, galera, é isso aí. Também a gente quer agradecer ao nosso pai, Cláudio, que ele está nos ajudando muito, nos apoiando. Pô, velho, a força que ele está nos dando, pô. É isso aí. Não, fala de novo. E aí, galera, tudo bem? Eu tô mandando preparar essa câmera. Poxa, a gente ensaia depois de coisa, vai descarregar essa câmera, na moral. Poxa, a gente não vai montar mesmo, não vai colocar.